E aí, galera, eu sou o Pedro Filho, e no vídeo de hoje eu vou falar várias novidades que vão acontecer no canal a partir da semana que vem. Então fica aqui até o final do vídeo para você não ficar por fora de nada aqui do canal. Então hoje eu vou falar sobre algumas novidades que vão acontecer aqui no canal, incluindo os dias que eu vou postar os vídeos, a hora que eu vou postar os vídeos, as lives, enfim, muita coisa. Se você está interessado no vídeo que está passando aqui no fundo, eu vou deixar ele na descrição do vídeo. Então, quando acabar esse aqui, dá uma passada na descrição do vídeo e assiste esse vídeo do fundo. Nesse vídeo eu mostro se vale a pena ou não investir em combos mais caros. Então, link aqui na descrição. E também, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva e ative o sininho para você não perder nada aqui do canal. Assim, você vai ser notificado para todo vídeo que eu postar aqui no canal e não vai perder nada. Então agora sim, vamos começar com os vídeos. Bom, atualmente os vídeos são postados na terça e na quinta-feira, às 5 horas da tarde. E eu vou fazer uma leve mudança. Agora, os vídeos vão ser postados na terça-feira e na quinta-feira. Isso porque ficava um tempo muito grande sem vídeos entre terça e sexta, e depois pouquíssimo tempo entre sexta e sábado, que é o dia da live. Então, um vídeo na terça e um vídeo na quinta. E agora, às 6 horas da tarde. Então, vídeo terça e quinta, às 6 horas da tarde. Ainda sobre os vídeos, para deixar um pouco mais padronizado aqui no canal, a grande maioria dos vídeos de terça-feira eu vou fazer sobre entretenimento, ou seja, algumas coisas mais engraçadas, divertidas, que não tenham foco em ensinar alguma coisa. Vai ser um vídeo mais engraçado, descontraído. E os vídeos de quinta vão quase sempre ensinar alguma coisa para vocês, podendo ser um tutorial ou algum vídeo que simplesmente ensina alguma coisa. Mas lembrando que isso pode variar, ou seja, às vezes eu postar dois vídeos de tutorial na mesma semana. Toda quarta-feira agora vou postar um vídeo shorts. Se você não sabe o que é shorts, eu vou deixar um aqui nos cards só para você ver o que é. Mas é basicamente um vídeo de no máximo um minuto, gravado em pé, ou seja, para ver no celular como se fosse um vídeo do Instagram. Inclusive, falando em Instagram, se você não me segue no Instagram, eu vou deixar o link aqui na descrição. Eu não sou muito ativo por lá, não fico postando coisa com tanta frequência, mas eu sempre tento responder as mensagens que vocês mandam. Então, tá aqui na descrição. Se você tem alguma dúvida, a chance de eu responder por lá é maior. E também, se você não tá participando do nosso grupo no Discord, eu vou deixar o link aqui na descrição, tanto do grupo quanto do vídeo que eu fiz anunciando o grupo, explicando todas as funções que tem no grupo. Então, voltando, os vídeos shorts vão ser postados na quarta-feira, às 6 horas também. E se você já acompanha o canal há um tempinho, já deve saber que as lives são sempre aos sábados. E elas vão continuar sendo aos sábados, mas como eu já venho fazendo há algum tempo, elas vão começar entre as 2 e 2 e meia da tarde. E sempre com a duração de 1 hora. Então, se começar 2 horas, termina às 3. Se começar 2h30, termina 3h30. Então, basicamente as lives não vão mudar. Mais uma coisa bem legal aqui do canal vai ser a nova introdução do canal. Aquele videozinho que aparece nos primeiros segundos, eu não vou mudar o tema do vídeo, e sim vou mudar a qualidade. Eu vou tentar fazer uma animação um pouco melhor para a introdução aqui do canal. E por fim, a última novidade, mas não menos importante, são novos benefícios para os membros. Então eu vou reformular todo o clube de canais, que é aquele botãozinho Seja Membro, que aparece quando você desce a página aqui do YouTube. Então nesse mês ainda eu vou postar um vídeo explicando tudo que tem de novo no clube dos canais, para quem quiser ficar membro aqui do canal. E também uma coisa muito importante, essas mudanças vão acontecer a partir da semana que vem. Então se você está vendo esse vídeo na semana que eu publiquei ele, as mudanças só vão acontecer na próxima semana. Então essas são as novidades que eu queria falar para vocês. Mudei bastante, mas a essência do canal, que é o conteúdo dos vídeos e as lives que eu sei que vocês gostam bastante, vai continuar basicamente o mesmo, com pouquíssimas mudanças. E também, se você tem alguma ideia de vídeo aqui pro canal, que é muito que eu faça algum vídeo específico, comente aqui que possivelmente eu faça o seu vídeo. Então até a próxima e tchau!